recurso, hein? Vou ter dignidade aí, hein, cuzão. Fazer. Tá aqui muito bom, né? Vida não, cara. Você tá com esse jeito. Descobriu
Cara, não é mais que tem oponente.
verdade, não sei se isso. Opa, calma. Não, não, não.
Vai embolão. Capelou. Vai, galera. Marcação daquele jeito lá. Não, Vai fazer ele só no back aí. Eu achei que o cara passou. Opa, tá aí. Ô, louco! Aí eu queria um braço. Eu queria um braço, Rogério não, Renan. Tá. Vem, não, valeu. Tá falando um braço boi. Não. Esqueci que não é bom. Pode lançar. Vamos lá, Patrick, vamos lá. Os críticos. Vai, tá correndo o volante, Vai, dá uma aqui pra vocês. O cara tem falta no meio do jogo, velho. Tá bem? Vamos, o Cristiano chegou aqui, puxou meu braço aqui, ó. O Cristiano puxou meu braço, você chegou aqui, ó. Caralho, falei, galera, recupera rápido. Tá usando já ele. Vem. Bola de balão. Não, fala aí. Os caras pararam a partida no meio. Vamos rever a partida. Os caras estão com bola, a gente tá caindo. Senta com a bola, você já tá caindo, velho. Tá bom. Triângulo, o cara com a bola e quer carrinho. Amarelo, justo. Eu já tenho amarelo nela. Mas tá bom ou não bom? Eu tô com o amarelo.
Olha lá, chegou. Cruzeiro! Boa noite, Cruzeiro. Boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite. Acabou o jogo agora. Que isso, professor? Olha lá, isso é bom, hein? Isso é bom, vai. Você explica o jogo com a bola no chão, né? Caramba! Você tirou de novo, velho! Vai, o resto não jogou.